Entrei na feira da fruta pra ver o que a feira da fruta tem. Salve rapaziada, Azuki aqui com desde o Atari, o jogo Lego Batman de videogame. Vamos lá para mais um personagem aqui. Hoje a gente vai desbloquear Bruce Wayne. Bruce Wayne. Ele que ninguém dá nada pra ele, né, mano? Quando ele tá paisano. Vamos lá ver como ele é. Eu não vi o preço do Bruce Wayne. Mas. Vê, confira aí no replay. Volta o vídeo e vê, tá ligado? Eu tô com tanto dinheiro que eu já não faz mais sentido olhar antes de comprar, tá ligado? Mas vamos lá. Vamos fazer um joguinho rápido com ele aqui. Vamos botar o Batman junto pra gente fazer um comparativo. E ver quem é quem no bilhar, no dominó, já dizia, né? Racionais MCs. Vamos aqui no modo jogo livre. Ele tá aqui logo do lado do Robin, o Bruce Wayne. Bruce Wayne, eu falei. Que bonito. Olha lá, Bruce Wayne. Com a sua pastinha, seu relógio. Escondendo ali que ele é, na verdade, é o Batman. Batman. Bom, ele não tem nenhum atributo do Batman, tá ligado? Ele não faz nada que o Batman faz. Ele podia, sei lá, jogar essa mala aí, fazer alguma coisa assim, né? Vamos dar uma porrada nessa rapaziada aqui. Olha lá, mas ele é porradeiro, né, mano? É o Batman, né? Só que ele não tem, por exemplo, nenhum ataque especial, tá vendo? Olha lá. Ele só dá essa bolsada aí. Esse golpe de bolsa. E é isso. Se você mudar aqui, você vai ter as diferentes versões do Batman e o Bruce Wayne aqui. É só pra falar que não teve, né? Ele podia ser mais Mega Hits. E vou falar também que o Bruce Wayne do The Lego Movie é muito mais legal. Sério mesmo. Mas isso aqui vale a pena você ter todos os personagens, né? Pra você ir alternando aí, fazendo a sua zoeira no jogo do Batman. Valeu, esse foi o vídeo de hoje. Fique ligado no canal do Atari, porque daqui a pouco a gente volta com mais aventuras em Gotham City.